vai perguntar as coisas? Se eu vou perguntar as coisas, eu vou. Já tá perguntando. Dona Terezinha, o José Anildo já contou, desde que vocês saíram de lá da Bahia, ele fez um resumão e contou bastante coisa. E a senhora parece que fica mais na parte da venda, é isso? Olha, eu fico na parte da venda, eu fico na parte da administração, eu fico na parte da organização, eu fico na parte de tudo o que você imaginar. Mas a senhora planta também? Bota planto, a mão na terra? Eu preciso, planto, uhum. Buraco. E... Mas é que é muita coisa. Aí uhum. Eu deixo mais o plantar para ele, ele. E o fazer o canteiro para ele. Porque e quando ele vai para a Bahia agora, vai deixar a senhora sozinha aqui? Vai deixar eu e os dois potes aí, que só Deus e eu sabe o que vamos fazer. Mas a senhora tá achando que vai ser mais difícil ficar sem ele aqui? Como é que é? Ah, sim, é mais difícil, né? É. Porque... quatro, não tá dando conta, imagina dois, né? Uhum. Então é muito Ele vai mais acudir difícil. A pai e mãe, é isso lá? É, ele vai visitar o pai dele e a mãe, que estão uhum. todos de idade, né? Uhum. Já 86 anos. Então a gente tem que fazer, tem o quê? 13 anos que não vai lá? Uhum. Aí vai pelo menos visitar, é, 13 uhum. anos. Vai visitar os pais lá, porque, né, tão velhinho e precisa de ver eles. Escuta, dona Terezinha, esses produtos que a senhora vende ali no lugar que eu cheguei lá, são todos de vocês ou vocês pegam de outros também? São, a maior parte nosso, que nós pegamos de outro é, por exemplo, abóbora japonesa, né? Uhum. Pepino, tomate, que aqui a gente não consegue plantar o tomate. É, conseguir, consegue, mas nós não temos mão de obra o suficiente uhum. para atender essa parte, né? Ah, entendi. Porque tomate, ele é muito... exigente. Exigente. Você tem que ter uma pessoa só para cuidar do tomate. Uhum. É igual ter um bebê em casa e a mãe não se apartar dele. Então o tomate dá muito... aqui em São Paulo não é legal produzir o tomate muito por úmido, isso. Né? Muito úmido, frio. Tá certo. Né? Quando eu plantava lá na Bahia, não precisava de nada. O tomate dava maravilhosamente lá sem nada. Lá é seco, nada. Né? Lá é seco. E era qualquer tomate ou aqueles pequenininhos? Qualquer tomate. Não qualquer dava tomate, praga lá? Não dava praga, não precisava colocar nada. Mas eles nasciam da semente do chão nascia mesmo? Nascia da semente do chão e os grandes a gente plantava. Ah, os grandes vocês plantavam? Os grandes plantava. Nós plantava. Comprava isso. Semente fora? Isso. Então a sua família... desculpa. Ou a semente do próprio tomate, do né? próprio tomate. Do próprio tomate. A sua família era de agricultores, então, lá? Sempre foi. Sempre Meus foi. Meus pais, né? A senhora cresceu Crescemos nessa lida. Na agricultura, trabalhando nela. Eu fugi de São Paulo, da Bahia, para sair da roça. Não queria mais saber quem inventou roça na minha vida. E acabou voltando para a roça. Eu vi meu pai criar os 15 filhos, tudo da roça, e era muito sacrifício. Uhum. Então eu falava que eu não queria não isso para a minha família. E a senhora estudou? Estudei até o completo, segundo grau completo. Segundo grau completo, uhum. Tá certo. E aí eu vim para São Paulo para largar tudo lá. É, mas não foi assim vir para São Paulo, foi né? Não foi assim, né? É. 10 anos, né? Isso, eu cheguei aqui em 95, fiquei 10 anos sem saber, sem querer nada disso. Mas assim, a roça nunca saiu de mim. Pois é. Entendeu? Não dá, eu sempre né? plantava nos vasos, plantava nos quintal, tomava conta de um terreninho dos vizinhos, até eles não vender o terreno, plantava. Até que um dia eu fui fazer um curso de jardinagem, o governo pagava, dava a bolsa para você fazer o curso. Aí eu fui fazer esse curso. A partir do momento que eu fiz esse curso, conheci um membro da associação. Essa aqui, da Zona Leste, isso, dos agricultores. Isso, Associação dos Vamos Agricultores lugar, da Zona obrigado Leste. Aqui por causa da isso. chuva. A senhora pode sentar, se quiser, fica à vontade, viu? Tá, senta aqui também. Ai. Isso. A senhora sentar aí já fica Ai, bom. Sentar aí que fica. É, já fica bonito que veio o beijo também. Aí... fez o curso? Fiz o curso de jardinagem, nesse conhecer do curso, aí veio tudo. Aí eu fiquei feliz, e agora Veio me tudo assim, veio a memória... Veio à tona, isso, né? Que na época também eu estava com problema de saúde, um pouco de depressão, eu trabalhava num pet shop. Ah, né? É o pet shop, né? Isso, e nesse pet shop foi aonde eu... No pet shop tinha de tudo para a gente produzir, para vender. Uhum. Do produto de limpeza, ao perfume, a ração do cachorro...
mudas de planta, semente. Então eu fui fazer o curso para agregar mesmo. Sei. No pet shop, né? Então a senhora, talvez a senhora não estava satisfeita ali, aquilo lá. Não, aquilo faltava ali, alguma isso, coisa. Faltava alguma coisa. Porque dinheiro de comer e morar vocês tinham. Tinha, tranquilo. Você ganhava menos, você ganhava mais, você tinha uma vida melhor, você tinha férias. Mas faltava alguma coisinha. Mas faltava alguma coisa. Então foi onde eu fiz esse curso e aí tudo. Explodiu, eu falei, não, agora eu vou vender esse pet shop, eu não quero saber disso mais, entendeu? Aí foi onde eu me descobri que eu nunca deveria ter saído de onde eu estava fazendo agricultura. Aí foi que eu descobri, não, vou voltar, mas só que eu estaria no lugar errado na Bahia, entendeu? Eu estava na Bahia, mas eu não gostava de lá. O meu sonho era vir para São Paulo. Ah, você já tinha o sonho de vir para São Paulo? Já tinha o sonho, na verdade, 16 anos. Quando eu tinha 16 anos, eu vim passear aqui em São Paulo e me apaixonei. Uhum. Aí depois voltei, foi que nós casou. Ah, então você já conhecia. Já conhecia. Vim fazer um... Na época eu tinha muita dor de cabeça, aí como eu moro há muitos irmãos aqui, aí mandaram eu vir para fazer um tratamento uhum. Pra dor de cabeça. Passou? Aí... Foi, deu certo o tratamento? Deu certo, eu voltei para Bahia, aí casei lá. Casou com o José Nildo. Isso. Mesmo. Tá. Como aí, é que você conheceu ele? Lá mesmo. Sim, mas era... Isso. Era... Ele era de um bairro diferente, aí ele veio morar no meu bairro lá. Uhum. Né? Os pais dele compraram terra vizinha do meu pai. Aí foi onde a gente se conheceu. Né? Que os pais dele também sempre foram agricultor, cresceu trabalhando na agricultura e vivia da agricultura. Uhum. Né? E no caso dos meus pais também, sempre viveu da agricultura. Uhum. Mas eu achava aquilo um absurdo, a situação que eles viviam para criar 15 filhos. Porque na época não que tinha... Que número que você era dos filhos? Eu acho que eu sou a sétima... Do meio, então. É, tem que contar. Tá bom, mas é do meio, né? É, isso aí. Aí, e 15 filhos, né? E ele só tinha 4 homens. Só que quem cuidava da roça mesmo era mais as mulheres. É. Né? Que os homens foram criando sua liberdade própria e com 18 anos já começaram a sair de lá e vir para São Paulo. Ah! Entendeu? Só e as mulheres não? E as mulheres ficou tudo. Né? As que ficou lá era quem ajudava meu pai a trabalhar. Inclusive eu era uma que... Das mais velhas que ficou... Mais ativa na mais roça. Mais ativa na roça. É tanto que eu tenho 15 irmãos, só resta eu, que voltou para a agricultura. Jura? Juro. Todos os outros todos foram para outras... Isso, outra direção. E eu voltei para a agricultura. Aí estou, né, já tem o quê? 12 anos que eu estou nela. E assim... 12 anos que vocês acharam o terreno de 300 metros quadrados e tal, que começaram. E aí depois ganhamos essa aqui, né? Que ele já deve ter contado um pouco. Contou, sim. E aí ganhamos essa aqui e aqui mesmo a gente já está em 12 anos. Mas eu achei muito interessante que você falou que lá atrás você queria tudo menos a roça. Você menos queria fugir. A roça, isso. E hoje queria você fugir, se reencontrou aqui. Me reencontrei nesse local aqui. Eu acho bonito isso. Dois lugares maravilhosos, né? A horta... Ah. Que eu tinha abandonado lá. E São Paulo, que eu sou apaixonada por ele. Jura? Juro. Que legal. Entendeu? Sou apaixonada, encontrei o que eu gosto de fazer dentro da cidade que eu gosto de morar. E o que, que tem de bom aqui em São Paulo que você a ponto de você se apaixonar? Olha, o que tem de bom aqui é que existe trabalho para de tudo que se trabalha. Uhum. Você fica aqui sem ganhar dinheiro se você quiser. Uhum. Né? Primeiro eu gostei porque é um lugar que você ganha dinheiro, trabalha para sobreviver, nem que seja para você... ter uma vida melhor, sua alimentação melhor. Uhum. É, porque lá na Bahia, eu gostaria de trabalhar muito, mas lá não estava dando. Não tinha os meios. Lá não tinha meio de trabalho, né? Você arrumava uma... Eu trabalhava mais na roça, quando os vizinhos plantavam, que meu pai acabava o dele, a gente ia trabalhar por dia na roça. Por dia. Ganhar o quê? Na época, nem sei, para mim... Mas era pouco em relação... Era pouco demais, entendeu? Meu marido, para achar emprego, teria que ser no inverno, quando chovia. Quando chovia. E ganhar um dinheirinho, teria que segurar para comprar o quilo de feijão, na época de ruim, né? É. O quilinho de carne. Então, eu não via eu. Falei, não. É, continuar ali. Mas vocês chegavam a caçar lá? Caçava. Caçava. É, nós pescava. Pescava. Nós matava as rolinhas para comer. Uh-huh. Entendeu?
comia tatu, que hoje é proibido, ninguém sim. pode falar. Não, mas tudo, é normal. Tudo calango, que era caça, calango, teiu. Calango, teiu, ai meu Deus. Hoje, hoje nem não pensar. Pode nem pensar. Não. É. Preá, né? Preá. Preá era a carne é. Do Nordeste, entendeu? Escuta, e vocês moravam como? Que jeito era a casa, a habitação de vocês? Ó, a casa do meu pai, né? Que nós morava lá, era bem grande, né? Tinha 3 quartos. Mas era construída de que material? De tijolo. De tijolo? É, de tijolo. Não, sem rebocar? Ou era rebocado? Não, era rebocado, era rebocado, ah. era. Né? Era uma casa boa, né? Era, casa boa. A casa era grande. O chão era do quê? De tijolo. De tijolo aqueles também? Aqueles tijolinhos antigos, sabe? Tá. Tudo de tijolo. Tinha banheiro dentro da casa? Na época, não. Não? Não, não tinha. Ia no mato, tinha ia um lugar no mato, certo? No lugar, cada um ia onde certo. Queria? Não, tinha um lugar certo tinha um lugar pra certo. Ir no mato. Tá. Então, era assim, meio complicadinho, mas era a vida que a gente tinha. E a cobertura era do quê? É telha. Telha, telha de barro? De barro. Tá. Isso, bem... As camas de vocês eram cama? As camas, quando nós... 15, né? Nós tirávamos as palhas da bananeira para fazer os colchão. Ah, era... E o colchão colocava no chão? Nas camas. Ah, então mas tinha cama. Tinha cama. Tá. Aí os colchão fazia de palha de bananeira. De bananeira. Enchia os panos lá e... Uhum. Era nesses colchão que a gente durava dormia. Durava quanto tempo? Porque vai amassando a palha. Vai, é. Vira e mexe, teria que estar reforçando renovando, essas né? palhas, isso. É. Viria, botar era... no sol para tirar os piolhos. Isso. Tinha que fazer isso. Fazer o sol, o que bem faz é sol lá, né? O que bem faz é sol. Aí né? tinha os mijão, né? Era os irmãos mais novos que mijavam. E aí ficava aquele cheirinho cama. Bom, né? Ih, aí tinha que trocar de ano em ano as palhas, fazia outra. Uhum. Então, isso assim. Hoje eu olho a vida que eu levo aqui e lembro da vida de lá. Só que, assim, a gente era feliz e não sabia. Uhum. Entendeu? Eu escutei essa frase muitas vezes. Era feliz e não sabia, porque lá você tem a manga, lá você tem o caju, lá você tem a melancia, lá você tem a mandioca, lá você tem o... Mas e a água? A água era fácil? Lá? A água era. A era. Água era fácil. Nós não tínhamos na nossa... Mas, tinha água... Isso, tinha água na cacimba, na cacimba, tinha água nos rios, que tinha brejo, mas para beber a água a gente ia no vizinho. Ah. Né? Ia vai lá que dava uns 3 mil metros de distância. Ah, é? É, para ir buscar meia água de légua. Beber. É. Isso. Ah. Aí nós íamos de pote pegar essa água de beber. Vocês iam com o pote na cabeça? Com um pote na cabeça. Vocês não têm foto disso, né? Não, mas não tinha nem. Nem tirava, né? Nem tirava foto na época. Para não dizer, eu tenho uma foto com a família toda, porque o meu primo foi daqui para lá e tirou uma foto. Uma só uma nessa só. Idade minha, uhum. entendeu? Mas nem foto a gente podia tirar, existia, mas era um negócio muito caro. Muito caro, né? Muito né? caro. Tanto quando eu casei, eu só pude pagar, tirar 5 fotos. Tirei 5, era o que dava. O que dava. Escuta, e não passava aqueles fotógrafos que e tirava foto da turma e depois voltava com a... Passava, aquela... mas imagina meus dinheiro. Pais tirar foto. É. Caríssimo, né? Na época era muito caro. Uhum. Minha tia que tinha... Minha tia que tirou muito, de binóculos, né? Aqueles binoclinhos. Isso, minha tia que tinha mais condições posse, de vida. Né? Então, ela tirou muita foto. A gente tem hoje os coisinhas. Os binoclinhos. Ela... Isso, até hoje a minha irmã tem guardado lá. E Terezinha, e você? Você foi estudar porque você queria ou porque pai obrigou, pai e mãe obrigou? Olha, meu pai sempre dizia assim, se querem ser alguma coisa na vida, tem que estudar. Uhum. Né? Aí a gente estudou lá pela metade, porque na verdade a gente tinha uma vida muito difícil. O que que meu pai fazia? Na época de plantio, a gente tinha que parar a escola para colher o feijão, o milho, uhum. né, a batata. Então, perdia mais aula do que o que você ia. Entendi. E aí, eu trabalhei muito também em casa de família, lá. Na minha adolescência lá. Uhum. Porque meu pai mandava a gente trabalhar em casa de família para poder estudar. Uhum. Né? Só que foi perdido, porque estudar mesmo passava 2, 3 meses, eu não ficava na casa e ia embora para a roça, né? Nova. Então eu fiquei nessa vida. Só que eu vim estudar direito depois que eu vim para São Paulo. Ah, é? É, eu terminei foi aqui. Aqui que você terminou. Porque lá eu estudei até a 4ª série, uhum. entendeu? É, tanto que quando eu voltei a estudar aqui junto com meu marido, que ele também nunca tinha estudado, nós voltamos junto.
Aí eu voltei para a primeira série mesmo. Uhum. Para refazer tudo. Para refazer tudo, porque eu nunca estudei de verdade. Uhum. Né? Aí foi, comecei do zero aqui. Aí a gente fez supletivo, né? Supletivo, é. E graças a Deus, terminamos de estudar em 2010. E você acha que fez diferença na sua vida, assim, você ter estudado? Ah, fez. E você queria ter continuado, fazer faculdade ou não? Olha, até eu tinha um sonho de fazer a faculdade depois que eu entrei no ramo da roça, da horta de novo, eu tinha curiosidade de fazer agronomia. É mesmo? É, só não sei se eu tenho mais paciência. Você tá com quantos anos? Eu tô com 57. E o Jesanildo tá? 61. Então eu teria esse sonho, mas não tem como você sonhar, trabalhar e ganhar dinheiro e pagar a faculdade. Mas hoje dá para fazer online, né? É muito complicado. É. Dá, mas eu não alcanço isso aí. Sei. Como é que você se dá bem? Você usa o WhatsApp, vai na internet para ver outras coisas? Vejo, mas eu não sou... É o básico. É o básico. Eu não tenho muita paciência de estar na tela do celular pesquisando. Eu vou o básico que eu quero ver. Agora, fazer um curso... É outra coisa. É outra coisa. E os filhos vão na internet, né? Vão. Eles vão, sabe de tudo. Mas na hora de ensinar o pai e a mãe, paciência. Não tem paciência. Eu sei como é. Infelizmente, não tem. Não. Eu tenho o Instagram daqui da horta, pelante pra ele pôr as fotos e tudo. Ah, você tem que aprender. Ele quer que... Mas eu não tenho tempo de aprender, é muita coisa que eu tenho pra fazer. Não dá pra aprender. Então eu faço o básico na horta, né? No celular. Então você gostaria de ser agrônoma? Ah, eu queria. Você queria? Planejar toda a minha terra, eu queria, mas é... Escuta, mas justamente, né? A prefeitura disponibiliza bastante assistência técnica para vocês, isso. Né? E vocês praticam isso, Pratica, né? Nós praticamos, vocês estão fazendo agronomia na prática. Na prática, é. O que eu precisava é na teoria. Na prática, eu não preciso. Mas você acha que a teoria faz diferença para você? Olha, talvez sim, talvez não. Mas é uma coisa a mais, né? Que você carrega para você. Quando falar algo, você não vai ter dúvida. Entendeu? Mas, como diz, a internet está aí. Você pesquisa tudo por ela. Você também pode se aprofundar num assunto. Se aprofundar num assunto, eu vou lá. Porque, na verdade, eu já faço, né? Já faz. Tem algum problema aqui, eu tiro a foto, jogo na internet. Aquilo, eu falo assim, eu não estou fazendo um curso, porque leva horas e aquilo. Mas tudo que eu quero pesquisar, eu vou lá e pesquiso na internet. E se vocês, assim, da associação, né, vocês se reunissem e pedissem para os agrônomos, né, darem um pouco mais de informações sobre algum assunto específico? Mas né? Nós já fazemos. Já faz isso. Quando vocês querem saber mais. Isso, através deles, eles vêm, fazem uma oficina com todos os agricultores. Isso. Já inclusive existe. Agora pelo Sampa Mais Rural nós temos oficina todo mês. Ah, é? Uma vez por mês nós temos oficina. E quem propõe o tema da oficina? É o próprio agrônomo. O agrônomo propõe? Isso. O próprio agrônomo da prefeitura conversa com nós o que é que nós está precisando de mais urgência para estar se colocando na prática. Nós, agricultor, é que fala o que queremos. Sim. Aí... Ele faz na prática uma vez por mês. Ah, legal. Fazer insumo, biofertilizante, o adubo correto para usar na horta. Então, esse mês aí, pelo Sampa Mais Rural, a gente todo mês está tendo uma oficina. Que bom, né? Para produzir o próprio adubo. Adubo. E sempre é num local de alguma horta sempre de alguém? Sempre no local de uma horta, isso. Agora, já foi feito um aqui, foi feito outro na Sebastiana. Agora eles estão fazendo lá no galpão, que arrumaram um espaço para, né, acolher os produtos da prefeitura. E lá já está com 2 meses que a gente já faz lá. Legal. Aí esse mês ainda não descobri onde vai ser. Ô, Terezinha, eu perguntei para o Jesanildo, né, se não tivesse toda essa ajuda que a prefeitura dá, né, de insumo, de assistência técnica, o trator e tal, você estaria... trabalhando aqui nesse local, produzindo... Estaria sim. Porque a gente está tendo agora, esse ano que está terminando, foi onde veio o projeto da prefeitura. Né? O projeto veio assim, dentro desse ano, foi uma maravilha. Mas antes... Houve uma melhora em relação ao que já era, isso. Que você está falando. Antes a gente estava levando a nossa vida aqui...
Mas... com apoio da prefeitura, sim, o agrônomo acompanhando. Mas não tinha nada de benefício. Ah, é? É, não tinha nada. Não tinha insumo, não tinha, trator, não. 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 Ah, então é recente. Esse programa é recente, né? Ah. Começou o ano passado, no começo do. No fim do ano passado. É o Sampa Mais Rural. O Sampa Mais Rural. Entendi. Aí esse ano foi que avançou mesmo, mas a gente já tem o quê? 12 anos, 10 anos que nada não acontecia desse jeito. Tá. 10 anos, e aí nós temos que se virar do mesmo jeito. Uhum. Mão de obra, a gente não pagava. Eu e ele sozinho trabalhando, trabalhava, fazia feira, plantava. Foi muito sacrifício, entendeu? Uhum. Porque nós não podíamos pagar um salário mínimo para uma pessoa trabalhar por 6 horas. Não tinha condições para isso. Teria que pagar um salário mínimo para trabalhar 8 horas. Uhum. E assim, o pessoal acha pouco, né? Sim. E o serviço aqui é pesado. Mas acha mão de obra? Se pagar bem, acha. Acha. Se pagar bem, acha. O que não acha é para ganhar um salário mínimo. De 2.000 acima. 2.000 acima. 2.000 acima. Então é quase o dobro do salário mínimo. Do salário mínimo, para trabalhar isso. As 8 horas, aí acha. Aí acha, porque o trabalho é pesado. É pesado, sol, né? É chuva. Você entendeu? E assim, ainda tem que correr muito atrás para achar esse que não é só pelo dinheiro, tem que gostar um pouco. Também porque tem que gostar. Porque se não gostar, né? O negócio não anda. É. Tem que gostar. Que legal. Então... A sua lojinha lá embaixo, ela funciona todos os dias? Eu atendo lá de terça a sábado. Terça a sábado. Terça a sábado. Então segunda e domingo não. Segunda e domingo não. É, aí vocês vêm e dedicam o seu segunda, tempo a outra isso. coisa. É, dedica em fazer alguma coisa aqui em cima, em fazer as coisas em casa, pagar a conta, ir em médico. Ah, é o dia para vocês também. Tentamos marcar tudo por segunda-feira, né? E domingo, para a gente ter um dia de descanso. Uhum. Entre aspas, né? Carregando pedra. Entre aspas. É. Escuta, mas... a religião de vocês, qual é? Sou católica. Católica. Vocês eram católicos? Sempre fui. Continua católica. Continuo católica. Uhum. Entendeu? Vocês vão à missa? Vamos à missa. Participam de alguma atividade da igreja, da paróquia? Já participei muito. Depois da horta, ela tirou absorveu. Todo isso. Mas já fui catequista, já participava da religião de Maria. Aqui em São Paulo? Aqui em São Paulo. Uhum. É, rezava o texto todo dia. Sei. Era bem devota mesmo. Uhum. Hoje fiquei menos devota, o tempo já... E assim, também mas aprendi... Mas o trabalho também é uma isso. devoção, né? Eu aprendi, né, que amar a Deus não quer dizer que você tem que estar... enfiado dentro da igreja todo dia e toda hora. Você chama... Trabalha também oração. Trabalha, isso. É. Faz suas orações, mas... A cada 15 dias eu vou na missa. Tá certo. Domingo eu vou passear, no outro domingo eu vou na missa. Então, continuo sendo católica, acreditando que Deus é o Pai de todos nós e confio. Então... Essa diversidade de plantas que tem aqui, porque tem muita diversidade, tem. Né? E... Tem muita. Vocês foram aprendendo no meio do caminho? Isso. Os agrônomos sugerem, o vizinho, como é que acontece isso? Ó, eu trabalho com variedade através do próprio cliente. Ele solicita? Ele solicita. Você tem isso? Ah, planta que é legal. A gente vai lá, planta. Vem outro, ah, você tem isso? Não, mas eu vou continuar, vou ver se eu planto. Então, tudo que eu tenho... É a indicação do cliente. Uhum. A gente trabalha e planta em cima daquilo que o cliente procura. Sim. Então, ou no tempo de cada produto. Tá. Porque a gente não adianta plantar o milho aqui no... Não vai ter o ano inteiro, Não vai pelo ano inteiro. É. Por exemplo, no inverno. O inverno é muito frio. Você vai plantar o milho aqui, não vai. Você a tem que plantar... A não ser que regasse, né? Isso, a não ser que regasse. E mesmo assim, no tempo do frio, ainda é meio complicado. É, meio esquisito, né? E essa água, eu estava falando com ele, vocês têm um poço aqui. Tem um poço. Vocês têm o privilégio de ter, porque essa água é melhor do que a da Sabesp, né? Do que a da Sabesp, muito cloro, né? Você percebe diferença quando você rega a água do poço e da Sabesp ou não? Ó, antes, quando a gente não tinha o poço, as plantas queimavam muito. Além do sol, que é bem a água com cloro. Sim. E aí a gente... Era prejudicial, então. Prejudicial, porque queimava muitas então, tem plantas. Diferença. Tem visível. Diferença, tem.
Olha. Muita diferença. Essa irrigação é recente? Vocês que instalaram? Não, nós mesmo que instalamos. A gente foi comprando o material aos poucos, instalar um pedaço, depois outro, até que tomou conta da obra. Não é, então, de projeto da prefeitura? Não, é tudo do nosso bolso isso aí. Tá. E a prefeitura não propõe isso para vocês, nem o Sampa Mais Rural agora não está propondo? Agora, nesse programa... Sim. Quem estiver precisando, eles estão fazendo na verdade, é mais para insumo. Escuta, o Josanildo estava falando que tem um projeto que está para sair, que era de trazer aluno da rede pública aqui. Isso. Tá. Não, esse projeto já saiu. Ah, já saiu. Está aprovado e vai pôr em prática agora no ano que vem. A partir de fevereiro, eles vão pôr em prática, né? E nós já foi um dos convidados que vamos receber aluno aqui. Sim, só que vocês precisam ter infraestrutura. Só que precisa ter a estrutura, arrumar o barraquinho, fazer a cozinha direitinho, o banheiro. Aí a gente tá... E você sabe como é que vai funcionar? Vocês vão ter que fornecer a comida? Isso. Vocês vão dar aula? Vocês que vão ensinar? Pela pesquisa que elas já fizeram comigo, nós vamos receber um grupo... E esse grupo nós vamos dar uma sacolinha para cada um levar, com 3 a 4 itens, né? E possa que tenha também para almoçar aqui ou tomar um café da tarde. Sim. Por isso que vamos ter que ter cozinha. Por isso que tem que ter a cozinha. Isso. Isso aí já está previsto. Mas então, o que vai ser ensinado para os alunos, né? É a coisa do plantio, da colheita, isso, colher, o ciclo da planta. Isso, o ciclo da planta. É isso, né? Mesmo. Uma de cada um no seu tempo. Tá. Isso é o que nós vamos ensinar para as crianças. Tá certo. Entendeu? Aí, Josianinha, tá fugindo da chuva, né? Um tempinho, cara. Maravilhoso para trabalhar. Pois é. Aí, é bom se a chuva não engrossar, né? É. Aí aqui a gente vai ter que fazer a reforma da cozinha, a reforma do... Vai ser aqui? Vai ser aqui. Entendeu? Aí vamos trabalhar para ganhar dinheiro para fazer isso, né? Porque eu não tenho projeto para reforma. Né? Nós temos projeto para as crianças virem até nós. Mas tá, mas vocês que têm que bancar a bancar a despesa aqui da reforma. E tem que ser de tijolo, tudo tijolo, bonitinho. Tijolo, isso. Tem toda a regrinha. A cozinha tem um azulejo bonitinho, tem que ser, um pia inox, né? Tem banheiro, que estar tudo banheiro bonitinho. Homem, mulher, aquele cadeirante, tudo. É, tem que ter tudo isso. Escuta, Terezinha, você está aqui em cima dando entrevista para mim, José Nilton também. Tem alguém lá na lojinha agora? Tem. Um dos potes está lá hoje. Ah, um dos potes está lá. Um dos potes está lá. É o mineiro que tá é o aqui? Meu filho. Não. Ah, é o seu filho? É o meu filho. Ah, mas então a gente podia terminar lá, né? Que eu acabei trazendo para aqui também, para ele começar a gostar da coisa, né? O futuro precisa de alguém, né? Tá certo. O futuro precisa de alguém. Que tenha continuidade através dele. Eu gostaria muito. Gostaria. E ele gostaria do que, será? Até hoje eu não descobri. Até hoje eu não descobri. Mas ele é novo ainda. É novo, vai aprender muito. Vai, é. Entendeu? Você só também, quando era nova, você queria vir para São Paulo. Eu queria fugir, né? Então, fugir. Na verdade, eu fugi. Pois é, então. Não queria saber de nada. Então tem que saber entender também. Uma hora ele vai cair na real. Uma hora cai na real, né? Não é porque, ó, sem agricultor, ninguém vive sem comer. Entendeu? Você pode deixar de vender várias outras coisas, mas a comida está sempre em primeiro lugar. Porque o ser humano não vive sem comer. Então, o futuro do jovem é entrar para batalhar de produzir alimento. Porque se todo mundo parte para tecnologia alta, e quem vai ficar na roça? Quem vai plantar? Então, acho que para o futuro vai ser a esperança do ser humano é cada um voltar para sua atividade na roça para ter o que comer. Porque... Se não tiver isso, falta comida na mesa, porque não vai ter agricultor. Então a gente tem que cultivar esses jovens, né? Que graças a Deus que esse Sampa Mais Rural já está dando um belo empurrão para esses jovens descobrirem, né, a terra e saber que nós precisamos viver da terra. Sem a terra nós não vivemos, não. É, todo ser humano na face da terra precisa da agricultura. Legal. Porque não existe vida sem alimento. E para isso, tá aí esses jovens que precisa conhecer, né? Trazerem que seja amarrado na corda. Falei, ó, é aqui que você tem que ir. Nem que seja amarrado. Nem que seja amarrado, porque
é o que vai dar dinheiro para sobreviver. Uhum. É a agricultura. Uhum. Porque não vai ter tanta tecnologia para o jovem só querer a parte da tecnologia. E tá os certo. Alimentos. E os alimentos, então temos né? que ajudar esses jovens a entender isso. Legal. Né? Ô, Terezinha, eu quero aproveitar que você está aqui com o José Nildo. Eu podia fazer uma foto de vocês dois. Ah, sim. Vamos lá? Vamos. Ô, José Nildo, vem aparecer aqui para ficar bonito na foto. Sai dessa linguiça aqui. É, vamos lá. Acho que é num lugar mais de... Isso. Ela vai procurar um lugar bonito, né? Agora tá, não tá nem chovendo. O barraco tá frio. Você já tá acostumada de aparecer, não tá? É, pelo jeito? Já. Isso. Aqui, ó, acho que essas bananeiras no fundo fica até bonito. Fica bonito, né? Venha, José Nildo. Desse lado. Mô, vem aqui. É. Desse lado é bom pra você? É, pode ser também depois, mas eu quero primeiro o casal, assim, porque... Isso, ah, olha que bonito. Porque ah, olha só. Quer mostrar a careca? Ah, olha, ele é diferente assim. Ai, coisa feia. Ó, isso, dê um abraço aí pra esse fazer a foto de capa. Ah, olha, linda foto. Maravilhosa, gente. Obrigado. Agora eu vou lá também, né? É aí, foto ou vídeo? Tanto faz. Terezinha, podemos descer lá e você mostra a lojinha isso. agora? Isso. Pode ser? Pode. Chuvinha. Terezinha, você sabe quanto que tem de área aqui, assim? 6 mil metros. 10 mil? 6 mil. 6 mil? Isso, ó. Quanto de passarinho. Olha. Coisa mais linda. E aí, eles não estorvam, não? Não. Não, não comem as... E vem comer mais bichinho, então. É, mas é... Minhoquinha. Minhoquinha. Pô, porque plantei, eles estão aí, ó. Ai, cuidado que escorrega. É, tô ligado, viu? Por que vocês fizeram essas caixas d'água aqui, ô Terezinha? Essas caixas d'água a gente ganhava e pelo menos a gente já usa, faz a compostagem dentro. Ah, era para fazer as primeiras isso. compostagens. Você limpa, joga tudo aqui dentro. Ah. Você vai limpando e jogando aqui. Tá. Aí fica a raiz, começa a nascer, ó. Tá, é, mas, tô vendo. Entendeu? Escuta, isso aqui, eu sei que na Bahia, que a Bahia que eu conheci lá, eles chamam de quioiô cravo. Qual? Esse alfavaca. Eu chamo de alfavaca, Você chama de alfavaca. De alfavaca. Vocês tinham isso na Bahia, não? Não. Não tinha. Não. Ah. Lá na Bahia, na verdade, a gente não trabalhava com essa com verdura. Tá, mas isso é um chá, né? É, isso é um chá. Mas e lá? Que... Mas nós só trabalhava lá com coisas que nem fruta, melancia, mandioca, né, manga, caju. Caju. Né, batata doce. Vocês tinham coco lá, não? Pé de coqueiro. Tinha. Isso. Mas verdura mesmo, nós só plantávamos o coentro. O coentro. Ali na porta para usar em casa mesmo. Uhum. Mas nós nunca plantou alface, essas coisas. Viemos plantar aqui. Tá certo. Aprendi aqui a plantar alface. Alface ali era muito ruim de dar, né? Aquele calorão no lá. No calor lá. Quase ninguém planta por isso. Mas hoje lá tá bem melhor, meu. Sim. Lá chove mais, escuta, tem água por tudo que é lado. Escuta, aquilo ali é pé de fumo, né? É. Vocês usam fumo, alguma coisa para fazer de defensivo? Aqui? Não, não, nós não usamos porque na agricultura orgânica foi proibido. Jura? Juro. Não sabia. Foi proibido. Isso é novidade. Porque dizem que a nicotina que tem nas folhas, que passa pro pulmão do ser humano, também passa. Fica na planta. Nossa. Aí nós não usa. Que interessante. Aí hein? A gente deixa assim, porque ele é bonitinho, é. Né? E é bom deixar na terra, então, não que você possa usar. O fumo, as folhas de fumo, eu sei que o pessoal na roça usava para botar em ninho de galinha para espantar piolho. Para espantar piolho, isso. Né? É, yeah. Vocês usam também, não? Não. Não. Eu tô vendo falar isso agora. É? Não sabia, não. Então vou começar a pôr nas minhas galinhas. Pode lá. Pôr, é. Entendeu? Põe, espanta piolho. É, isso corta e, ele. E o mastruz. Legal. As duas que espanta piolho. Boa ideia. Então eu já vou deixar o sumo crescer aí. Que bom, pra ensinei fazer. Alguma coisa pra ensinou. Você. Ensinou, maravilha. Porra. Então, e é assim. Graças a Deus. Bem que você falou que era longe o banheiro na hora que eu pedi, é, né? É longe. Banheiro é longe. Eu quero fazer um aqui embaixo. É. Porque na hora que aperta o negócio, você subir isso aqui correndo. Eu ia perguntar se não podia ir no mato, mas eu fiquei sem graça. Ah, não dá para esperar, não. É, né? Vai num cantinho ali.
Eu vejo que vocês têm pouquinho de cada coisa, né? Tem. E tem umas outras hortas aí que cada planta de uma coisa só, né? Uma coisa só. A gente muda, sobe, desce. Ó, a batata tava lá em cima. Ah, vocês vão alternando, né? Vamos alternando, isso. Então, ó, botei uma batata lá em cima, agora plantou aqui embaixo. Olha, vocês têm esse limão aqui, né? Limão cravo. Limão cravo. Vocês chamam de limão cravo também. É. Como é que chama o seu filho? Luiz Fernando. Luiz Fernando. Eu já abri isso, até. Bom dia, seu Luiz. Tudo bom? Bom dia, tudo bem? Tá tomando conta da lojinha? Isso. É. Aí, Terezinha, eu queria que você mostrasse aqui o que, que é seu, o que, que você tem, o que, que é coisa de fora, né? Isso. Vamos lá. Aqui, ovo é das minhas galinhas, beterraba. Ovo é das suas galinhas? É, uhum. Das minhas galinhas. Beterraba, chuchu, abobrinha. É, tudo é seu? Tudo é meu. Tomate não. Tomate não. Você falou que não, isso. Né? Isso. Essa banana. Banana é minha. Banana é sua. Isso. Legal. Alface, couve, cerola. Uhum. Escuta, isso aqui, você colheu essas beterrabas pequenininhas, é o que sobrou ou não? É não, é porque elas não cresceu. Não cresceu mesmo. Não cresceu mesmo. Uhum. Entendeu? Então acontece de vez em quando. Acontece. No meio das grandes acontece um pé, uhum. Uma pequenininha que não desenvolveu por algum motivo. E outras... É, outras assim. Fica enorme assim, isso. Bonitona, né? Grandona. Escuta, e dá diferença no sabor, por exemplo, essas... Dá. As pequenininhas grande... não é mais doce e saborosa? Não, a nossa é tudo igual. Tudo igual. Tanto faz a pequena como a grande. Como a grande. O doce é o mesmo, a cor é a mesma. Aham. Uh-huh. Bem docinha. Tá certo. E essas abóboras, é sua, não é? Não, essa abóbora não é. Lá você chamava de jerimum, isso aí? Jerimum, é. Tá. Essa aqui é agora que a gente vai plantar, né? Se a chuva deixar. Se a chuva deixar. É, se a chuva deixar. Porque... Não, mas a abóbora tá aqui, né? É, com muita chuva não... É, não pode ser demais, não né? Não pode ser demais. É. Esse aí ano tá muita. Tá muita. É. Muita de uma vez só, né? De uma vez só. E daí dá seca, isso, que nem deu, que né? Que aí mela o pé da abóbora, a florzinha não desenvolve. E muita chuva não dá. Talvez esse ano a gente não tenha abóbora. Ô, Terezinha, quem que vem comprar aqui? É o povo da Redondeza? O povo da comunidade. É. Isso. Vem gente de longe, assim? Vem daí. Como eu trabalhava de feira, na feira, tá com a vem os clientes antigos. Itaquera, né? Quando não vem, a gente pega Uber e manda. Tem sempre... E vendo também para os impróprios, lá no Ipiranga. Ah, é verdade, né? Entendeu? Lá para o César. Os que compram de orgânico certificado, isso. Né? Então, também forneço para eles lá. Escuta, você quer dar o seu endereço aqui? Porque talvez, como esse meu canal tem muita gente que assiste, uhum, pode ser que tenha gente interessada. Isso. Uhum. Pode falar o endereço. Posso. A horta fica, a Horta Sabor da Vitória, fica na rua Alberto de Macedo, 381A, Jardim Santo Adélia. E é no Leão da Anel. Ah, Leão da Anel. Leão da Anel. Entendi, tá certo. E você abre de terça a sábado? Eu abro de terça a sábado. Que horas que abre? Abre às 9, fecho meio-dia para o almoço, abre às 2 às 5. Das 2 às 5. No sábado, abro 8 horas e fecho meio-dia. E como que é seu preço, Terezinha, em relação ao produto convencional? Meu preço é excelente. O produto convencional está mais caro do que o nosso aqui. Jura? Juro. Está mais caro. Isso, a comunidade vem aqui comprar alface e diz que na feira está R$4, R$5. E o seu está R$3. E o nosso aqui está R$3. Então o nosso preço está dentro... Excelente. Tá dentro não, tá mais baixo tá que o convencional. Tá mais baixo do que o convencional. Porque uma das reclamações maiores de quem quer consumir orgânico é que o produto é muito é, mais caro. O produto é mais caro. Mas isso deve ser nos bairros de rico. Nos bairros de rico. Não é não? É. E tem produto mais caro, mas aquele que nós não conseguimos produzir aqui dentro de São Paulo. Tá, por então exemplo, aí você... tomate, né, as frutas, que nem todas as frutas... Aqui em São Paulo consegue plantar. Uhum. Então, essas são um pouquinho caras porque vem de longe. É, tem o frete. Tem o frete, que é muito alto. E vocês ganham alguma coisinha em cima. Isso, né? Mesmo para pagar a máquina de cartão e tudo, tem que ter alguma coisa, né? Uhum. Mas os preços, mesmo dos produtos de fora aqui, eu não puxo. É mesmo para aquele cliente que quer consumir o tomate orgânico, aqui ele encontra. Tá certo. Porque eu pego de pouco... adequadamente de cada cliente que eu tenho, uhum. Para vender um pouquinho de cada coisa.
Mas os meus produtos são excelentes. É. Não tem preço alto. Terezinha, e essa consciência, né? Quando é que você começou a adquirir? Antes de você começar a trabalhar aqui com agricultura em São Paulo, você já sabia de que tinha o produto orgânico, que era melhor para a saúde? Ou foi só depois? Não, só foi depois. Porque a gente, falar de orgânico, a gente aqui em São Paulo foi que descobriu isso. Mas lá na Bahia a gente já plantava orgânico, mas não tinha essa esse palavra, nome, né? Esse nome. É. Não tinha sentido. É produto sem veneno. Uhum. Lá nós já plantávamos, mas não sabia. Vim descobrir isso aqui em São Paulo. Mas vocês nem botavam o granulado, o NPK? Não, também lá não. Não plantavam, não. Era esterco coisas. De gado? Era esterco de gado, de galinha. É. Entendeu? Nós plantávamos com isso lá. Tá. Mais de gado. Vocês queimavam? Você chegava a queimar terra ou não queimava? Olha, meu pai já chegou a queimar. Tá. Já queimava. Né? Arrancava todos os matos lá e ele já chegou a queimar. Uhum. Até isso eu descobri aqui. Porque lá eles queimavam. Uhum. Entendeu? Opa. Então, pode atender, pode atender. Tem alho poró. Só tem esse? Não, tem mais. Quer quantos? Não, só quero um só. Esse aí não tá legal. Tá bem. É, foi tirado hoje, mas pega lá um pra ele, Luiz. Só um? É. Meu senhor, eu tô fazendo um vídeo com ela, pode aparecer no YouTube, o senhor tem problema? Não tem problema, não. Não tem problema? Tá bom, obrigado. O senhor compra sempre aqui, não? Compra com ela? Isso. E por que o senhor compra aqui? É porque é mais barato ou porque é melhor? Não, porque aqui não tem agrotóxico, o produto é natural mesmo. É natural, né? Não tem. Agrotóxico. É. Aí eu compro. E como que o senhor descobriu que o produto natural é melhor? É, porque eu moro aqui pertinho, aí aqui, não, mas, passa aqui direto. Né? Entendi, mas o senhor descobriu na televisão? É porque não tem. O agrotóxico é mais, tem mais saúde, né? Aham. Uhum. Durabilidade, né? Tá certo. Legal. Dona Terezinha tá vendendo por quanto a dúzia de ovo? A dúzia é 15 reais. 15 reais, é. Tá bom o preço, é. Tá ótimo. É mesmo, eu sei que tá porque eu compro, né? Uhum. A gente compra, a gente sabe. A gente compra, é. Tem lugar mais caro, né? Uhum. Mas aqui, direto da horta para o consumidor, não precisa você puxar tanto, né? Tá certo. Agora, eu tô vendo que a senhora tem uns temperos secos aqui, né? Tenho. Isso aí a senhora compra de alguém, não? Isso aí eu já não é orgânico, né? Ah, não porque é orgânico. O orgânico aqui é... Que é a semente de coentro, que é as minhas, uhum. Mas o resto aqui não é orgânico. Tá. É tempero normal que a comunidade já costuma comprar na feira. É, aí aproveita e já compra isso, aqui também, já né? Compra aqui também. Tá certo. Mas o resto é. Senhora... Eu já trabalhei com tempero orgânico também. É. A pimenta do reino, né? Uhum. É, mas fica assim, é muito alto o valor. Da pimenta do reino que vem de longe, né? Sei. Eu acho que vem da Bahia mesmo, né? É. É? Vem da Bahia. Eu já filmei plantação isso. De tempero na Bahia. Tempero na Bahia. O que é o carro-chefe de vocês aqui? O que vende mais? De tempero? Não, de tudo. Olha, tudo que nós temos, nós vendemos. É, não tem um produto que é mais não procurado? Tem. Não, o alface... Isso que eu ia perguntar. É, o alface bate recorde. Bate recorde, né? Mas cenoura... Coentro, ele tá coentro, falando. Coentro aqui, nossa senhora, você planta 5 canteiros, dentro de 15 dias não tem mais nada. Escuta, mas é os nordestinos que compram mais coentro ou todo mundo? Entre aspas, o bairro tem mais nordestino. Mais nordestino. É, quando você parte para um bairro assim mais afastado, só dá nordestino. Então, o coentro aqui é o que prevalece. Tá certo. Entendeu? Então, dona Terezinha, eu acho que era isso. Quero agradecer a sua entrevista. A senhora já conhecia meu canal, não? Já assistiu alguma coisa? Não viu? Não, alguém já me falou, mas eu não consegui entrar. Então vou falar pro Luiz Fernando depois procurar Chico Abelha lá. É só assim, Chico procura Abelha. Procura Chico Abelha, é. Procura. Olha lá, e aí vocês vão se ver lá no canal. No canal. Legal. Aí você posta todo dia? Quase todo dia, viu? Todo dia, é, né? Quase todo dia, é. Maravilha. Então tá bom. Isso é muito bom. Ó, eu dei os parabéns pro José Nildo e manifestei a minha admiração porque o trabalho de vocês é muito bonito. Muito bonito. E vocês penaram bastante para chegar aqui, não foi? Penamos. Corremos muito para chegar aqui. Que Deus ajude Mas, vocês. Graças a Deus. Continue com essa perseverança aqui, viu? Em nome do Senhor. Amém. Ele dá força para nós produzir mais e mais ainda para vir mais gente consumir
e alimento com qualidade. Ensinar essas crianças que vêm aqui da escola, que eu achei fantástico. Isso, essas crianças vão ser bem-vindas, nossa. Né? Vai Porque ser é para eles, né, que eles têm que saber isso, essas coisas. Isso, eles têm que saber que a cenoura não sai da prateleira do mercado. Sai do chão, né, da terra. E do suor. E do suor do agricultor que está ali, ó. Isso aí. Entendeu? Lutando por um alimento melhor. Obrigado, tá, Terezinha. Bom? É isso. Eu que agradeço. Peraí. Ah, não. Negócio... É sobre o quê, por exemplo? Pergunta de novo, vai. Não, essa reportagem que vocês estão fazendo é sobre o quê? Eu fiquei curioso, era pra perguntar pra ele e acabei perguntando. Você quer... E você contou tudo sem saber pra onde eu ia? Eu contei tudo. Mas como você Falei conta pra sem, caramba, sem saber pra onde sem vai? Sem saber pra onde vai. Aí depois eu... Depois que você saiu, que eu me liguei. Depois, atinou, né? Por que eu não... ter perguntado o significado da reportagem. É o quê? O significado e tal. E, bom, tem dois significados. Ele já... vai transferir a ele vai falar com a Terezinha lá de novo. Então, deixa eu ver o que é. Não, o dois significados é porque um é o Gui que vai falar e outro sou eu. Tá. Você quer falar, então, Gui? Falo. Bom, ele é o Chico Abelha. Ele tem um canal no YouTube que... Eu tô explicando o seu, né? Mas eu vou explicar... Não, explica as geral. Coisas se juntam. E eu trabalho pro programa Sampa Mais Rural, na comunicação do programa. E a gente convidou o Chico para vir aqui para São Paulo para conhecer a agricultura da cidade. Oh, e aí o Chico... É, então ele veio contar, a partir das histórias de vocês que estão fazendo agricultura aqui todo dia de verdade, como é que a cidade de São Paulo está apoiando a agricultura. Ah, e aí maravilhoso, cara, maravilhoso. Vai sair no canal do Chico. Já passei lá pro Luiz Fernando, o seu filho, o endereço do canal, para eles poderem assistir. Isso. Então, por que que eu vim? Porque eu já tô acostumado a filmar o Homem da Roça na roça. Mas dentro da cidade, para mim, era inusitado, era novo, era diferente. E eu acho mais ainda, é importante. É muito importante. É importante, porque vocês são os batalhadores aqui. Porque aqui, já para conseguir a terra é difícil, né? É difícil. E assim, regar com água da Sabesp, né? Enfrentar assim a Enel, que tem que conceder o lugar para vocês e tal. E assim, vocês estão no lugar mais difícil de produzir isso aqui. Poxa, pode crer. Mas olha, e assim, para minha surpresa, vocês estão produzindo um alimento mais barato que o convencional. É isso que eu tenho visto. Água, Dona Sebastiana barato e a Terezinha falou. Só é mais caro quando vocês compram de outro, né? Se comprar de outro, realmente. É. Mas é isso, eu tô reconhecendo a importância do trabalho que vocês estão fazendo, que para mim é um trabalho de resistência dentro da cidade e de informação para as crianças, de qualidade de vida para vocês mesmos, né? Que a Terezinha me confessou que quando ela estava na Bahia, na roça, ela, a última coisa que ela queria ouvir falar era viver na roça e viver da roça. E agora ela voltou para cá e percebeu que era o caminho dela e dá maior valor. Ela sempre conta essa história. Então, muito bom. Eu achei lindo isso, cara. Então, eu tô aqui mostrando a história de vocês, que para mim é o máximo. Para mim, vocês são heróis, cara. De verdade. Ô, cara, muito obrigado, cara. É maravilhoso. É eu já tenho visto. Um nosso abraço aí. Eu já tenho visto filmar na roça, a pessoa filmando lá na roça, aquelas senhorinhas. Isso. Poxa, que bonito. Então, cara, você vai aparecer lá também. Obrigado, viu, cara? Chico, obrigado. Chico. É nóis. É caramba, nóis. Cara. Tamo junto. Que bom. Esses caras têm a minha admiração, bicho. Esses nordestinos que vieram construir São Paulo. Tem que falar, bicho. Tem que falar. Pode crer. Foi eles que botaram São Paulo em pé. É isso aí. E a gente acabou chegando por último aí, depois de São Paulo pronto. E rodemos, aí nós vamos parar. Na roça de novo. Na roça de novo. Legal. Muito bom, cara. Vou lá, eu vou filmar agora a Terezinha, porque ela vai falar das mudas que ela quer fazer, que ela vende, né, algumas mudinhas também. Vamos lá. E como nós falamos, eu falei pra ele aqui, né, a gente tinha duas estufas aqui, não sei se ela comentou sobre as comentou estufas. Comentou nada, não. Ela é diferente. E fazia muda, fazia minha própria muda quando eu tinha a estufa. A estufa, o cara que fez, ele deu 5 anos de garantia. Ela durou 7 anos. Eu fazia minhas próprias mudas. Tinha uma pessoa que fazia muda, tinha os aparelhos para fazer e ainda vendia. A bandeja. E fazia para mim, vendia para os agricultores que quisesse algum tipo, alguma muda, né? É porque então, é difícil achar muda na cidade. É difícil. É sempre aqui a gente. Eu vou buscar muda em São Bernardo. Que ah, o colega lá. Não tem, Chico. Ele não tem aqui. Não tem. Ele está fazendo muda sem química. Legal. Ele usa um negócio lá, como é que eles descobriram agora? Substrato?
para botar semente? Dentro do substrato ele usa um... É, em vez do, da química, para não dar bicho, ele usa um outro negocinho lá que fizeram aí. Que é o bioinsumo, não é? Que eles são... Não sei se é bioinsumo, é um outro... Ele me explicou lá, eu estive conversando com o... Mas é um tipo de um adubo? Não, ele é... É uma coisinha, sei lá, rapaz, eu não sei nem explicar bem como é que é. Tá bom. Mas funciona e é limpo. Ele disse, nossa, ele funcionou legal. Ele disse, olha, eu parei de usar química nas bandejas por causa desse produto. É como se fosse um bichinho, né? Ah. Uma coisa assim, que ele disse que acaba usando na misturada do Será que é M? Que é aquele micro-organismo eficiente? Micro-organismo? É, achou. Cara, eu não conseguia falar. Então ele tá usando ele, M, não ele, muda. Ele disse que mistura o extrato... para fazer as bandejas, mistura o coisa do coco, né? Que a gente, eu tenho ali ainda, acho que tem uns 4 sacos ali ainda. Aí ele mistura e mistura esse produto dentro dele, faz aquela misturada toda para poder usar a bandeja e põe. Isso não dá doença nenhuma, parou de usar química. Então, eu pedi agora essas bandejas dele, veio de moto táxi, por exemplo. Eu precisava de fazer esse plantio, tinha essa terra pronta, precisava fazer rápido. Eu pedi essa 4 bandejas de couve e de alface e essa de repolho. Escuta, as bandejas são de papelão ou são de... São. De papelão? É, não, elas são daquele material. Ah, ainda é do plástico, né? Porque eu já vi umas de papelão que... E eu, da minha, o resto de estufa, olha o quanto de bandeja tem lá de... E aí, o que você faz com aquilo? Tem que... Querem Deus que um dia nós... Vocês vão fazer muda também. Vamos fazer muda. Isso aqui é plástico. Aqui. Isso aí tem o M. E ele usa o M aqui, e ele usa o M aí. Então ele disse que não deu problema de doença mais na muda. Mas a muda dele é maravilhosa, cara. E eu ainda hoje tenho essa... Gente, você sobrou um monte aí. Um monte de resto de bandeja. Tá vendo? Deixa eu mostrar aqui. Mas ninguém quer comprar ou você não dá pra ele? Pra esse não, cara que vende. Ai, desopor. Não ofereci pra ninguém, né? Desopor. Arrumei aqui, que é desopor. Eles pararam de usar esses tipos de bandeja. Ah, pararam. E tá usando aquele material, nossa, porque é descartável, né? Dá menos trabalho, então eles estão acabando usando. Talvez isso. Polui menos também. Quebra muito. E quebra muito. Ah. Olha. O que é isso? Casca de alho. As pessoas descascam o alho e eles juntam para mim a casca. Para quê? Aí eu ponho como cobertura morta. Ah. Só para aquele sistema de a água bater e não subir a terra, né? E por que casca de alho? Joga na casca de alho em cima. Mas ela tem um efeito especial ou é porque sobra? Não, é só para isso. É o que tem. É o que realmente tem. Que... Vai dar adubo, com certeza, né? Que não, às vezes porque o alho é forte, podia repelir alguma praga. Mas deve eu acredito também que depois de molhado isso aí, deve repelir algum cheiro que... Porque tem caldo de alho, né? Então, Sim. Pois é. Então eu acabo, eles acabam juntando pra mim. Paia de alho. Lá vizinho de frente da minha casa no Tietê. Aí eles ajuntam, eu aluguei a casa e o corredor pra subir pra cima ficou livre. E aqui é para ajuntar o negócio. Aí então, a pessoa, ele enche, quando tá cheio que não cabe mais, ele me avisa. Aí, ó, eu trouxe a última viagem, ainda tem uns sacos aqui, ó. Legal. Ah, o Chico, sabe o que eu queria te mostrar? Você tem mais coisas? Vamos correr pra cá. Não! Eles têm aqui, não é filmei, legal de ver. Não filmei nada. É que a gente conversa tanto, mas não dá para falar de tudo, né? É uma doideira. Insumos, vai, eles têm aqui. Isso aí é o... Isso aí é do programa, né? É, tem a recomendação, a partir da análise de solo, vem uma recomendação pra... Isso ele falou, a partir da análise de solo, aí, né? Ó, que belezinha. Eu que fiz esses rótulos aqui, ó. Ah, é? Aí eles têm ó, de rocha, fosfato, carvão, o que mais que veio? Esse é um... Esse aí, né, que é por último aí, ele vem 6 sacos desse aí. Calcário também? Não precisa. Calcário não veio. Não precisou. Não precisava. Se minha análise é, você não precisa de calcário, tá, a terra tá maravilhosa. Só tá precisando de um ITS aí que vai ter no pó de rocha. Uhum. Mas sua terra tem muito isso, que vai ter muito no pó de rocha. Como vou controlar não passar do limite? Que vai estar no pó de rocha, mas só que nesse pó de rocha vai ter o que está faltando. Mas tem também bastante esse outro, que eu esqueci o nome,
Como é que você vai controlar isso? Aí ele está controlando no calvão vegetal. Ah. Que ele puxa o... Deve ser para anular o outro que já tem. Anular o outro. Deve diminuir o excesso do outro. Se eu jogar ele só, o outro vai ficar em excesso. Aí ele diz que o calvão... Ameniza o efeito disso. Legal. Eu digo, cara, interessante, porque quando ele fizer a palestra primeiro, eles me falaram disso. E falou do que estava faltando e no pó de rocha tem muito. Eu digo, agora você vai me dizer como você vai usar o pó de rocha, que tem o produto que eu estou com eles perfeito na terra, sem não aumentar ele. É, a gente vamos ter que estudar isso. Aí pronto, ficou, estudaram e acabaram no calvão vegetal. Aí jogo no canteiro calvão vegetal, jogo o pó de rocha e depois vim com a cobertura em cima. Que evita de a chuva levar, né? Aí essa cobertura protege muito isso, porque vai bater, aí vai descer na terra o pó de rocha, o calvão. Ô José Nildo, depois de você incorporar esses insumos na terra, quanto tempo você tem que esperar para plantar? Eu planto na hora. Na hora já. Por exemplo. Eu venho plantando na hora. Porque ele diz que ele vai fazer um efeito mais demorado. É. Então, você plantando na hora, você pode ter um efeito no outro plantio, você pode ter um efeito desse produto. É. Mas diz que você pode plantar na hora. Não vai fazer mal nenhum. Uhum. Na planta. É absorção longa, né? É longa. Aí diz que não vai fazer mal nenhum na planta nem pra ninguém. Então você já pode fazer isso na hora. Só que é um negócio mais longo. Ô, José Nildo, onde que aperta o botão pra você parar de falar? Rapaz, eu queria saber onde era. Porque. Eu acho que a Terezinha também acho queria. Só que a Terezinha sabe. Ela sabe. Porque. Quando chega alguém pra fazer isso, eu vi que ela já diz assim, ó. Ela tava quase brava quando ela subiu aqui. Se manda daqui. Se você começar a falar, não roube minha não cena. Para nunca, meu. Não roube minha cena. Aí esse Chico acha me acompanhar, vai lá. Aí eu fui justo, meu. Já tão Chico ainda, que ele tá com anzol assim, vai puxando. Ele vai ouvindo. Ai, pô, saiu conversa demais. Vamos repartir um pouquinho. Mas a cena. Eu adoro porque. Eu já assisti esse canal das pessoas da roça, lá no interior. Você gosta. E fala das coisas que você vive e conhece. Nossa, né? Cara, assiste direto, é bom pra caramba. Então cuidado pra não ficar viciado no meu, viu? Pô, vou ficar viciado, hein? Tchau, Zé Nildo. E saber pra onde é que você anda, hein? Tá bom. Não, vai com Deus, né? Tudo de bom. Tudo de bom. E foi maravilhoso saber que você tá no projeto aí também. A gente quer ajudar a contar uma história. Eu te falei da máquina que eu tô da prefeitura. Olha lá. O botão tá quebrado, gente. Essa aqui é a tobatinha. Não tá ligando a tobata? Não, ela tá ligando, ela só tá faltando. Alguma coisa que quebrou. A engrenagem que faz a máquina, a guinchada rodar. Ah, rotativa, né? Uhum. Esqueci o nome disso aqui. Ô, José Nildo, isso aqui é semente do quê? De alho? Isso aí é alho poró. Alho poró. Olha que lindo. Bonita, né? Ela é até um enfeite. Bonita mesmo. E aí, poró. Vamos pegar essa chuva aí. Vambora. Você vai descer. Vambora. Vamos na chuva mesmo. Aqui na bananeira, nós ficamos embaixo da bananeira, não pega chuva. Aqui tem muita planta que nós não falamos, mas não dá pra falar tudo, né, gente? Vou ficar devendo pra vocês, que eu já vi muita planta aqui que eu conheço e nós não falamos nada. Fica para outra vez, não dá para se mostrar tudo na vida. Olha os canteiros lindos deles aqui. Tá linda essa horta, hein? Tá bonita, né? Toda cobertinha assim. Ainda vou filmar isso aí, cara. Pegar aquela cena linda da coisa produzindo. Mas pra eu cair é difícil, cara. Se eu cair é porque eu tô velho já. Nossa, é longe mesmo.
Dona Terezinha, mas José Nildo fala muito, só desculpe, viu? Demorei. É verdade. Fui lá buscar o celular, deu mais um filme ainda. Mais um filme. Mas nós vamos terminar falando das mudas que a senhora... Já tem, né? Isso, pra vender, já né? Tem. Mas a senhora quer fazer o negócio ficar... Ficar mais... Aham. Acrescentar mais, tá, né? Tá certo. Pra isso eu preciso fazer um viveirinho, né? Uma estufinha pra colocar as plantas que não podem ficar no aberto, no sol, no chuva. Eu vi, aqui, ela tava olhando, isso aqui é espinheira santa. Vocês têm um pé de espinheira santa aqui? Eu tenho um pé de espinheira santa. Pra que que serve a espinheira santa? Essa espinheira santa serve pra gastrite, úlcera. Uhum. É o melhor remédio e comprovado. Sim, eu já experimentei, é muito bom. Eu tenho problema de fígado. Isso, eu bem faço legal. O tratamento do estômago com ela, que o próprio médico mandou fazer. Espinheira santa. Espinheira santa. Faz um chá? Faz o chá com ela seca. A gente tira os carinhos assim, deixa ele pendurado para secar normal, que nem essa, tá? 3 folhinhas, 1 xícara de água. Uhum. Né? Ferveu, cobriu e tomou. Legal. Aqui, a senhora tem um boldo ali, que a senhora falou que é o boldo verdadeiro, boldo né? Boldo verdadeiro, então, e onde é que você arrumou a muda daquilo? Ai, desde quando eu já tinha pegado esse terreno que eu peguei uma muda de outra horta. Mas lá na Bahia não conhecia? Lá na Bahia não conhecia. Não, é daqui. Não. É, eu conhecia do grosso. E a maioria das plantas que tem aqui, vocês conheciam da Bahia ou veio conhecer aqui? Não, vim conhecer aqui. Aqui foi? Aqui, quando eu fui no viveiro de produção orgânica, e lá eu comprei a maior parte das minhas mudas, lá na Vila Maria. Eu conheci várias mudas lá. E a vizinhança não arruma muda para a senhora também? Também, a gente faz troca. Faz troca? Faz troca. Eu vi ali tem poejo, assim. Tem cliente que vem com uma mudinha de uma coisa, eu dou outra e... Faz uma troca. E fazemos as trocas. Legal. Entendeu? Quer atender? Vai lá. Não, pode ir. Então é isso, dona Terezinha. Nós vamos comprar alguma coisa aqui, Gui? Eu comprei uma espinheira santa já. É, eu vi. Que eu acordei meio ruim. É. E aí uma espinheira santa pra dar uma curada. Pela noite, beba de jejum de manhã. 3 folhinhas, a senhora isso. falou, né? Isso. Legal. Pode beber ele em jejum, que ele faz o trabalho do... Ele engajou, né? Sim.